Beleza, galera, estamos aqui, ó, na porta do chefe. Então viemos aqui, ó, certo? Cárcere, chegamos aqui, já caminhamos tudo isso aqui, certo? Limpamos a área 100%, não, 90%. E lá é a porta do chefe. Porém, vamos pegar aqui a cabeça do pote. Então aqui nós está um pouquinho lá embaixo, ó, nós vamos ter que dar uma puladinha aqui, ó. Depois pular aqui também. E depois de feito isso, a casa caiu. Por quê? Ele subiu tudo. Então a gente vai ter que vir aqui, ó, e alinhar os potes. Aí, essa parada aqui é tensa, mano. E vamos pular aquele pote ali, ó. Depois aqui, ó. Aí sim, hein? Depois vou andar até ali, ó. Que é tenso. Opa! Opa! A maior escudo pode ter algum inimigo aqui sem saber, ó. Ó, um pote levantando, derrubar ele já, ó. Pode dar moleza não, que esse não é osso. E chegamos aqui, galera. Aí, ó. Pegamos um grande jarro, que legal. Peguei um jarrinho aqui, vamos só tirar esse jarro aqui, ó. Circulação, não é osso. Fechou, galera. Qualquer dúvida aí, deixe um comentário, compartilhe o vídeo. Valeu.